Hello, class. How are you today? Espero que vocês estejam muito bem. Vamos dar início a mais uma aula de inglês. Quero começar desejando a vocês uma boa semana. Que o Senhor Deus esteja guardando a todos nós, nos protegendo e nos concedendo uma semana de paz e saúde, se assim for da vontade dele. Então vamos lá. Hoje nós vamos dar início a mais uma revisão do nosso livro, tá certo? Lembra que na semana passada eu expliquei para vocês que nós estávamos no livro 2, nós havíamos finalizado esse livro e na semana passada a gente começou a revisão dele? Pois bem, hoje a gente vai dar continuidade a essa revisão. Certo? Hoje a gente vai relembrar mais dois capítulos que nós estudamos nesse livro. O primeiro capítulo, ele faz referência aos números. E para que a gente comece a estudar um livro novo, é importante que a gente tenha conhecimento de todas esses itens, esse vocabulário que a gente adquiriu no livro 2. Então vamos lembrar. Eu trouxe aqui para vocês as imagens dos números mais uma vez e nós juntos vamos relembrar o número, né? E vamos contar as imagens que vão aparecendo aqui para que a gente fixe os números na nossa mente. Combinado? Então vamos lá. Olha só. Plaquinha do número 1. Será que a gente lembra como é que a gente diz 1 em inglês? Vamos lá, vamos dizer 1. 1. This is number 1. Então vamos contar how many suns, quantos sóis nós temos aqui? Vamos lá. 1. 1 sun. 1. This is number 1. Very good. Um outro número que eu trouxe para vocês, olha só. Number 2. Number 2. Número 2. 2. How many ice creams? Quantos sorvetes? Vamos contar? 1, 2. 1, 2. 2 ice creams. This is number 2. Nice. Vamos lá para os próximos números, ok? Number 3. 3. How many birds? Quantos pássaros? Vamos contar? 1, 2, 3. Number 3. 3 birds. 3 pássaros. E agora? Que número é esse? Você consegue lembrar esse número em inglês? Vamos dizer assim comigo: 4. 4. 4. This is number 4. How many hearts I have? Quantos corações eu tenho aqui? 1, 2, 3, 4. This is number 4. Very good. And this? Você consegue lembrar o nome desse número em inglês? Vamos dizer comigo: 5. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stars. 5 estrelas. 5. 5. Very good. Olha o próximo número. This is number 6. Olha só, eu tenho várias flores. Vamos contar how many flowers? 1, 2, 3, 4. 5, 6. 6 flowers, number 6. E agora, olha só. Será que você consegue lembrar o nome desse número em inglês? Vamos contar comigo para a gente descobrir. Aqui eu tenho alguns trevos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Very nice. It's 7. Number 7. 7. 7. E agora? Será que você consegue lembrar desse número? It's number 8. 8. Vamos contar how many clouds? Quantas nuvens? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. It's 8 clouds. São 8
nuvens. E esse? Você consegue lembrar o nome desse número? Vamos dizer comigo assim: nine, nine, nine. Very good. Então agora a gente vai contar: how many triangles? Quantos triângulos vamos contar? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine triangles. Nove triângulos. E por fim, será que você lembra o nome desse número? It's number 10. É o número 10. How many circles I have? Quantos círculos eu tenho aqui? Você consegue contar comigo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. It's 10. 10 circles. São 10 círculos. Very good. Então, agora deu para a gente relembrar os nossos números de 1 até 10, não é mesmo? Ainda nesse capítulo, que tem por título I Like to Count, nós relembramos um pouco as cores e percebemos que existem cores claras e cores escuras. E para que eu diga que uma cor é clara ou uma cor é escura, eu preciso colocar uma palavrinha mágica antes do nome da cor. Se você olhar no seu livro, lá na página 62, você vai ver alguns exemplos disso. Mas eu trouxe aqui a palavrinha mágica para você lembrar, certo? Olha só essa figura. O menino está no escuro. Quando eu quero falar que uma cor é escura, eu vou usar a palavra dark. Dark. Isso mesmo. Dark significa escuro. Então, se eu dizer que o verde é verde escuro, eu vou dizer assim: dark green. Se eu quiser dizer que o vermelho é vermelho escuro, eu vou dizer dark red. Se eu quiser falar que eu tenho um amarelo escuro, dark yellow. Então, sempre que eu quiser falar que uma cor é escura, assim como essa figura, eu vou utilizar a palavra dark antes do nome da cor. Entendido? Agora, se eu quiser falar que a cor é clara, olha só para essa figura que eu trouxe para vocês. Agora, está tudo claro. O menino levou a perna. Agora, está tudo light. Claro. Light significa claro, né? Como a luz do sol, como a luz da lanterna deixa o ambiente claro quando a gente a acende. Eu digo que uma cor está, é clara, né? Eu quero dizer que o meu rosa é rosa claro. Eu vou dizer a palavra light e depois o nome da cor. Por exemplo, como eu falei do rosa, ficaria light pink, rosa claro. Light green, verde claro. Light brown, marrom claro. E assim por diante. Então, lembra, quando eu quiser dizer que uma cor é escura, eu vou usar a palavrinha dark. Quando eu quiser falar que uma cor é clara, eu tenho que usar a palavrinha light, ok? Então, agora nós vamos olhar para o nosso livro, porque nós vamos relembrar o capítulo 2 da unidade 4, que é sobre comida saudável. Vamos olhar aí para o nosso livro, páginas 64 e 65. Nós encontraremos a abertura. A abertura da nossa unidade, né? Lá você vai ver uma cestinha. E nessa cestinha, né, vocês fizeram desenhos sobre essa unidade. Mas, virando aí para a página 66, vocês vão encontrar as fruits. Fruits são as frutas, né? Já que nós estamos falando de comida saudável, dentro dessa unidade, nós vamos aprender exatamente sobre elas, sobre as frutas. Isso aí nós já vimos, nós estamos apenas relembrando, né? Como é que a gente pronuncia a palavra banana? Vamos lá? Banana.
Banana. Banana. E a maçã, como é o nome dela? Nós aprendemos que ela se chama apple. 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 E o abacaxi, olha só, é bem parecido com apple. Termina com a palavra apple. Ele se chama pineapple. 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 Já a melancia, ela é a junção de duas palavras, sabiam disso? Ela começa com a palavra water, que significa água, e termina com a palavra melon, melão. Você já deve ter percebido que a melancia é uma fruta deliciosa e ela é cheia de água, né? Por isso esse nome, watermelon, watermelon, watermelon. Temos aqui a laranja, orange, orange. Temos também a pera, pior, pior, pior. A cereja, cherry, cherry, cherry. E o morango, strawberry, strawberry, strawberry. Very good. Essas foram as frutas que nós aprendemos nessa unidade. Mas também aprendemos uma coisa muito especial, né? Nós aprendemos a falar quando nós gostamos e quando nós não gostamos de alguma coisa, né? Às vezes a gente tem uma fruta que a gente gosta tanto que se pudesse comeria todos os dias. Mas às vezes tem uma fruta na nossa casa ou que a gente vai comer em algum lugar que a gente não gosta de jeito nenhum. Olha pra cara da vovó aqui, da Grandma. Ela está, ó, feliz, fazendo até o sinalzinho de legal, porque ela gosta de maçã. Quando você gosta, você vai usar a palavra I like. A vovó gosta muito de maçã, então ela tá dizendo o quê? I like apples. Eu gosto de maçãs. Por exemplo, eu, tia Melka, gosto muito de melancia. Então eu vou dizer, I like watermelon. Eu gosto de melancia. Olha aqui, mas a vovó tá com a cara aí chateada. Sabe por quê? Porque ela não gosta de cereja. E quando a gente não gosta, a gente pode usar a frase I don't like. I don't like significa eu não gosto. Então a vovó, ela tá dizendo aqui, I don't like cherries. Eu não gosto de cerejas. Eu não gosto muito de morango. Eu, professora Melka, não gosto muito de morango. Então eu posso dizer aqui, I don't like strawberry. Eu não gosto de morango. E você? Qual fruta você gosta? Então você vai dizer aí comigo, I like, e o nome da sua fruta. Vamos lá? I like. Very good. E qual é a fruta que você não gosta? Então agora você vai dizer a frase I don't like e vai dizer o nome da fruta que você não gosta. Vamos lá? I don't like. Very good. Muito bem. Então, essa foi a nossa revisão de hoje. Nós conseguimos relembrar tudo aquilo que nós estudamos no livro 2. Espero que vocês tenham lembrado do nosso conteúdo. Espero que vocês não tenham ficado com nenhuma dúvida, mas se isso aconteceu, podem me procurar, podem falar comigo, eu estou à disposição de vocês. Combinado? Muito bom estar com vocês hoje. Espero que vocês assistam às nossas próximas aulas e que compreendam o nosso conteúdo de inglês. I see you in the next class. Bye, bye!